Clarissa de Macedo Machado, mais conhecida como Anitta, nasceu no Rio de Janeiro no dia 30 de março de 1993. Anitta começou a cantar aos 7 anos de idade em um coral de uma igreja católica no bairro Honório Gurgel, no Rio de Janeiro. Na mesma época, fez aulas de dança de salão. Desde essa época, já queria ser artista rica e famosa. Ela era considerada por sua mãe uma aluna estudiosa e que sua nota tinha que ser a maior da turma. Aos 11 anos, seu pai, que ajudava nas despesas da casa, acabou vendo sua empresa ir à falência. Com isso, ele não pôde mais colaborar com os custos dos estudos particulares de Anitta. Deste modo, ela migrou para a Escola Municipal Itália e, com a mesada, decidiu fazer um curso de inglês. Aos 16 anos, cursou administração em uma escola técnica e foi chamada para estagiar na mineradora Vale. Segundo a cantora, as aulas de marketing que teve durante o curso de administração lhe são úteis até hoje e se sente elogiada quando a chamam de um caso de marketing, pois ela mesma é quem planeja e executa seu próprio marketing. Em 2010, após postar um vídeo no YouTube, Renato Azevedo, o então produtor na gravadora independente Furacão 2000, a chamou para assinar contrato com o selo. Devido ao sucesso da canção Meiga e Abusada, em 2002 assinou contrato com a gravadora Warner Music Brasil no ano seguinte. Com a música Show das Poderosas, conseguiu a segunda colocação na parada dos singles brasileiras Hot 10 Airplay da Billboard Brasil. Seu primeiro álbum de estúdio, auto-intitulado Anitta, foi lançado em julho do mesmo ano e foi indicado ao Grammy Latino. Ritmo Perfeito, seu segundo álbum de estúdio, foi lançado em 4 de junho de 2014. No mesmo dia, foi lançado o primeiro álbum ao vivo, Meu Lugar, que estreou em primeiro lugar no iTunes Brasil, permanecendo no topo por uma semana. Já em 2013, Anitta foi a cantora que se manteve por mais tempo no topo do iTunes Brasil, sendo eleita a artista do ano pela empresa. A artista também foi eleita pela Associação Paulista de Críticos de Arte, APCA, com a revelação do ano na música. Em 2015, lançou seu terceiro álbum, intitulado Bang, e foi certificado como disco de platina e gerou 4 singles. No mesmo ano, ela ganhou o prêmio MTV EMA Worldwide Action Latin Americano, sendo a primeira artista brasileira a vencer a premiação. Em 2020, lançou a canção Me Custa, com a cantora norte-americana Cardi B e Mike Towers, primeiro single do seu 5º álbum de estúdio, Versions of Me, de 2022. Em março de 2022, Anitta tornou-se a primeira mulher latino-americana a ocupar o primeiro lugar no ranking global da plataforma digital de música Spotify. Ainda no mesmo ano, consagrou-se como a primeira artista brasileira a ganhar o MTV Video Music Awards e o American Music Awards, obtendo diversas certificações internacionais por vendas e várias nomeações e vitórias em diversas premiações ao redor do mundo. Anitta recebeu pela primeira vez uma indicação ao Prêmio Grammy 2023 na categoria Artista Revelação. Conquistou 2 entradas no livro dos recordes Guinness World Records em um mesmo ano e entrou na lista do 30 Under 30 em 2023 da revista Forbes. Numa entrevista para a revista Trip em 2017, Anitta disse que faz terapia e também que, se não seguisse a carreira artística, seria uma psicóloga feliz.